Vendas a prazo são computadas no dia da venda ou no dia que efetivamente recebe? Bom, vamos lá, gente. Pessoal, às vezes confunde muito isso, tá? Nos relatórios de venda, relatórios de lucro, vai sair no dia que você fez a venda, independente da forma de pagamento, tá? Esses relatórios de venda, eles não computam a forma de pagamento. Eles computam se foi feita a venda ou não, se teve lucro ou não. Ponto. Agora, no fluxo de caixa, não vai entrar, porque você de fato não recebeu a venda, tá? Então, às vezes as pessoas confundem aí é, a parte de, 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 de fluxo de caixa, de, de lucro, de relatório de vendas, com um com o outro, tá? Então, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. tá? Uma coisa é você ter feito a venda. Outra coisa é você ter recebido de fato essa venda, ou seja, entrou no seu fluxo de caixa. Vou até deixar uma comparação aqui embaixo, ó, aonde que entra e aonde que não entra. Então, nos relatórios de venda, comissão, lucro, vai entrar. Agora, no dia que fez a venda, agora no fluxo de caixa, só vai entrar quando você ir receber nas parcelas, aí ele vai computando no fluxo de